já tinha ouvido falar muito de você, mas eu não conheço você. Então eu queria que você se apresentasse, né, e dissesse quem você é. Tá bom. Vou deixar com você aí. Beleza, então eu primeiro falo assim, prazer, Chico Abelha, por ter me convidado. Mas sabe quem marcou esse encontro? Não foi nós, né? Foi um acaso que eu tinha acabado de falar pra Agostinha, que tá aqui do lado. Ela perguntou pra onde que nós vamos. Eu falei assim, ah, é Deus que vai dizer. E a... esse é o nome. 5 minutos depois nós encontramos você. Então agradecemos a Deus primeiro. É isso aí. Acima de tudo. E a história assim é a seguinte, meu nome de registro é Marcelo Guedes. Esse é o nome de registro. Mas como tinha muito Marcelo, tanto na classe que eu estudava, na rua que eu morava, nunca fui chamado de Marcelo. E aí Moreno foi um apelido que eu carrego desde da infância. É, por causa da cor da pele ser da mais escura. Da cor da pele, é. E geralmente quando a gente, criança, quando eu pego sol mesmo, né, eu não fico vermelho, vou escurecendo, né? É. Até tinha um, do lado da casa da minha mãe, em Campinas, lá, quando eu morei, tinha uma família de indianos. E muita gente achava que eu era filho da indiana, porque eu parecia mais com os indianos, filhos do vizinho. Com os filhos do vizinho, né? Porque a minha mãe é bem branquinha e o meu pai já é mais escuro, tem o cabelo mais, né? Mas, sabe, era uma descendência negra mesmo que a gente tem na família, né? E aí, ó, a data de nascimento e a cidade? A data de nascimento é 11 de dezembro de 1970 e eu nasci em Campinas. Fui aprender a tocar, eu já cantava, importante dizer, eu canto porque a minha mãe me levava para missa, para cantar na missa. Então eu canto desde os 5 anos de idade. Eu decorava, memorizava as letras. Muito facilmente. Muito facilmente. Então, e eu tinha aquela voz, sabe, bem aguda, né? Minha mãe, ela era meio exibida comigo, sabe? Aí comecei a aprender a tocar violão com 13, 14 anos, com um amigo chamado Doriva Oliveira. E foi uma pessoa muito importante, assim. Ela, além de me ensinar, me estimulou, porque quando você começa a aprender, né? Aí a molecada vem fazer bullying. Fazia bullying. Ah, para com isso, Moreno. Você nunca vai tocar, não. Não vai tocar, não. Aí esse Dorival... Moreno, não escuta esse cara, não. E depois fiz aula de guitarra elétrica com um guitarrista de jazz. Aí fiz uma banda de rock, que a gente tocava rock nacional, tipo Raul, Legião, Mutantes. Mutantes. Mutantes, a gente tocava Mutantes, Casa das Máquinas. Sim. E também os rock internacional, Led Zeppelin, Deep Purple, Pink Floyd. Tocava. Mas vocês eram cover, assim, quando tinha alguma coisa, alguma festa? Tinha um bar chamado Ilustrada, em Campinas, e a gente... Ele contratava a gente pra tocar. Ele tocava pelo cover. Sei. Né? Às vezes dava muito... Mas lotava, sempre lotava, porque era um lugar muito, assim, cheio, burburinho mesmo de Campinas. Né? E aí, nessa coisa de fazer show nesse lugar, tinha uma coisa chamada Jam Session. Que o cara reunia o pessoal do samba, da música sertaneja, do rock, do punk, do jazz. Que legal. E a gente se encontrava e fazia uma união, assim. Uma fusão, zona, né? E eu sempre, minha tendência era sempre estar do lado do pessoal mais caipira, mais... Que eu, assim, sempre gostei disso aí, né? É uma coisa que... É nostálgico na minha vida por causa da minha mãe. E do vô. E do vô. Minha mãe, e o vô é por parte de pai, né? Sim. O vô é paterno. E minha avó também era benzedeira. Ah, ela era benzedeira. Minha mãe tinha meio medo dela, assim, achava que ela fazia macumba, assim. Sei, porque a sua mãe era mais católica. Mas é restrita. A minha avó, ela tinha uma coisa mais... cultura popular, né? Ela nem frequentava lugares, não. Era mais assim que ela pegava e costurava quando se sentia torcicolo, essas coisas, né? Então,
Eu assim, tenho uma coisa muito ligada a essa avó também, materna. Você via ela? Paterna. Você via a sua avó fazendo isso? Via, não, ela fazia em mim. Ela fazia em você? Fazia em mim. Aí minha mãe ficava, não, isso aí não. Isso aí. Mas sarava. Aí quando eu tinha um negócio e minha mãe queria me dar remédio, eu ia lá na. Na avó. Ia na avó, né? Ia na avó. E meu avô, ele sempre contava histórias de assombração, mas não é assombração comum, é assombração que ele via, que era inusitado. Não é tipo, a única assombração comum que o meu avô viu foi o lobisomem. O resto era tudo do imaginário dele. Dele. É. Totalmente assim, ele falava, não tinha um nome específico. Ah, não tinha nome. Não tinha nome. Era uma assombração que tinha. Tem uma que eu lembro bem que ele falava que era do milharal. Uhum. E que era uma pessoa toda peluda de pelo de milho. Uhum. Nossa, nunca vi isso. É, e que voava e assombrava o pessoal que passava no milharal lá a determinada hora da noite. Sei. Geralmente na quaresma. Uhum. Aí ele contava assim, e aí os netos ficavam tudo com medo, né? Depois a gente tinha que atravessar porque Campinas teve uns bairros rurais, né? Onde eu morava era um bairro rural. Uhum. Aí. E a gente tinha medo de voltar para casa. Pra casa, de né? voltar para casa. Nisso, eu engreno num grupo de comunidades alternativas, na época. E o que você queria da vida? Eu queria. O Marcelo? É Marcelo, né? Eu acho que o que eu queria da vida é conseguir ser uma pessoa feliz. Tudo bem, mas assim, naquela idade você devia ter algum sonho. Ó, quero ser engenheiro, quero ser músico. Eu queria ser músico. Você queria ser músico? Desde pequeno, eu queria ser músico. Mas e os seus pais sabiam disso? Sabiam. Sabiam e apoiavam? Apoiavam, sempre apoiavam. Mas isso é importante, hein? Sim, sempre apoiavam. Eles nunca me perturbaram, assim, tipo, se eu quisesse ser qualquer coisa. Inclusive, eu parei de estudar. Isso. Eu parei de estudar no terceiro ano. Do colegial, né? Quando eu caí pro mundo, fui viajar de carona. Né? Foi essa a época da comunidade alternativa? Foi antes um pouquinho da comunidade alternativa. Eu saí, viajei, fui São Tomé das Letras, para Visconde de Mauá, para Airoca, Vale do Matutu. Onde estava o pessoal mais alternativo que você foi? Pirinópolis. E como é que você se sustentava, Marcelo? Falei. Chamando de Marcelo ou Moreno? Moreno. Isso. Então, eu sempre fui uma pessoa meio descolada. Eu fiz uma época, eu fiz Tai Chi Chuan. Uh-huh. Sabe? Então, quando eu ia para esses lugares que eu ficava, eu dava aula de Tai Chi. Ah. E eu dava aula de violão. A viola, ela veio... Depois. Aí eu arrumei um violão de 12 cordas, eu me mudei para Pirinópolis, fiquei um tempo lá solteiro e tal. Aí eu voltei, morei em São Lourenço um tempo, morei em São Tomé das Letras, conheci minha esposa, que faleceu a Érica, em Paraty. Depois a gente foi para São Lourenço, já tivemos um primeiro filho lá. Isso aí em 1998. Aí resolvemos morar em Pirinópolis. Moramos 5 anos em Pirinópolis. Depois saímos de Pirinópolis, fomos para Paraty. Moramos 5 anos em Paraty. E aí viemos parar em São Luís do Pardinga, onde ela faleceu em 2014 de câncer. E eu estou há 15 anos. Aqui em São Luís. Eu herdei 3 filhos. Tem um menino hoje que está com 25, mais velho, o Arat, está morando em Campinas, fazendo ciências da computação, é violeiro, toca violão. Mas ele tem essa coisa da tecnologia, da ciência, é muito, muito científico. Todos eles assim, são mais para esse lado. Mais para esse lado científico. E o do meio é autista. Ele está fazendo filosofia em São João del Rei. Uau. Ele é um autista desses, assim, com QI mais avançado. Aquele Asperger que eles falam, bem focado na coisa. Isso aí, desse jeito aí. Mas um emocional infantil. Uhum. Ao mesmo tempo que ele tem um intelecto
Exacerbado. Sabe falar sobre economia mundial, né? Ele tem essa coisa. E tá fazendo, faz terapia e tudo. E aqui tá morando comigo ainda a menina, a Dânia, que tem 17 anos, 18 anos, fez agora 18, olha só. E tá fazendo, terminando o ensino médio aqui em São Luís do Paraitinga. Todos eles estudaram em escola pública. Pública. É, escola pública. E também conseguiram entrar nas universidades que entraram, também universidade pública. Eles falam, pai, posso fazer tal coisa? Eu falei, ó, faça o que você quiser, desde que eu não pague. Você tem que se virar. Aí um fez cursinho e tal, mas eu tenho que agradecer ao Enem. Uhum. Né? E a questão das cotas também. Eles entraram nessa questão. Da cota. E isso ajudou muito. E eles estão. Esse mais velho está fazendo estágio, já está no terceiro ano, está fazendo estágio, já está trabalhando. Não dou um tostão para esse mais. Que legal. Né? E já fiz show com ele, lá em Campinas. É. A gente fez um show. Ele toca várias músicas do Belchior na viola. Ele gosta do Belchior, e aí ele fez uns arranjos na viola. E aí eu, morando em São Luís, me inseri na cultura popular daqui. Mas você já tinha sempre essa ligação, né? Mas quando que você mergulhou foi aqui em São Luís, é isso? Então, comecei lá em Pirinópolis. Ah. Eu, lá em Pirinópolis eu participei de Folia de Reis e de Grupo de Catira. Mas você participou dos tradicionais ou já era um povo de fora que já... Não, eu... Era de gente que mantinha a coisa. De gente velhinha, como velhinho. Seu Renault aqui. Como seu Renault. Não era releitura. Não é releitura, isso. Não era releitura. Não, eu estava inserido lá, porque eu sempre tive essa facilidade, né, de comunicação, de estar junto do pessoal. E eu tenho uma roda de viola, eu colo e vou tocando. Você cola. Eu gosto de improvisar, pra mim não sei, a pessoa. É só falar o tom que a gente vai atrás, né? Uhum. E lá foi desse jeito, eu fui convidado por um mestre da cultura, você não quer ir na nossa política? Eles te convidaram. Me convidaram. Que legal, né? E aí fiz parte desse grupo de catira. E aí também eu aprendi com o Ivan a afinação cebolão. Só que lá. A Folia de Reis tocava em Rio Abaixo. Uhum. E o Rio Abaixo casava muito com as minhas composições, que eram a maioria das minhas composições são em sol. Então eu comecei a me adaptar e afinei no Rio Abaixo. Minha afinação hoje é sol maior aberto, né? O pessoal chama de Rio Abaixo. Uns falam que é a afinação do diabo, né? Tem essa coisa que... Por que será que tem essa conotação? A lenda diz que o diabo ia tocando... E levando as moças levitando rio abaixo. Aí São Gonçalo trazia as moças de volta tocando rio acima, que é a outra afinação, né? Então, mas veja, né? Fala que é a afinação do diabo e tal, mas eu aprendi a tocar ela em Folia de Reis. Uhum, que é, né? O devocional, né? Que é devocional, que tem a ver com o presépio, com as festividades de Natal. Que legal. Né? E como é que fica a sua religiosidade, espiritualidade no meio dessa coisa? Porque... Uma coisa é a musicalidade, né? Sim. Mistura uma com a outra, como é que é? Então, eu sou um cara muito místico, amplo, assim, sabe? Eu inclusive, faço parte de um grupo interreligioso, sabe? Ah, existe isso? Existe isso. Ah. Mas eu tenho uma afinidade, muita afinidade com o catolicismo, mas a teologia da libertação. E aí, assim, essa questão da espiritualidade, eu sempre busquei Deus de várias formas, né? E acho que ele está em todas as formas de se acreditar nele, né? E que eu não tenho que interferir na fé de ninguém. A pessoa, se ela acredita que o caminho evangélico é o caminho dela, que ela siga esse caminho e que ela seja uma boa pessoa nesse caminho. Porque se ela segue esse caminho e está falando de ódio, de armas, eu acho que tem alguma coisa errada. Se o cara do candomblé está seguindo esse caminho e ele... pensa em fazer coisas obscuras para uma outra pessoa, esse caminho está ruim. Mas o problema não é o caminho, é a pessoa. É o ser humano. Então, ele tem que se encontrar. Eu acho que essa busca que você falou aí é uma busca
de me encontrar. Eu pratico meditação. Uhum. Né? Então você bebe em várias fontes, vamos dizer. É, e eu sigo especificamente um mestre chamado Yogananda. Ah, Yogananda, é, sim, conheço. Paramahansa Yogananda. Paramahansa Yogananda. Mas eu toco na missa aqui. Você toca na missa, olha que legal. É, eu acho tão bonito isso, Moreno, né? Eu acho que é disso que o mundo está precisando nesse momento, né? Essa comunicação entre as fés, para no fundo perceber que é tudo a mesma coisa, né? Assim, a gente está falando do mesmo assunto, e se a gente está falando de amor ao próximo, é esse, para mim aí, é isso, né? Aí. Não tem outra trilha. E aí tudo que eu faço de música está relacionado com essas coisas. Ah. E como eu precisava de me comunicar com o povo, então eu tenho, as minhas músicas estão muito ligadas ao cristianismo. Uhum. Né? Nessa amplitude aí, eu faço congadas, eu faço coisas ligadas à Folia de Reis, a minha musicalidade, porque eu ficar falando de Krishna pro povo, por que o povo vai entender disso, de Buda, que, sabe? É muito longe, né? Então, aqui, assim, eu me limito a falar a linguagem das pessoas que eu tô no ambiente, não fico buscando complexidade, né? Porque acho que a linguagem do povo, ela tem a sua essência e o seu poder mesmo, né? O poder de transformação, porque eu acho que o poder de transformação, ele vem do povo. E não acredito em iluminação solo. Uhum. Sabe? Eu acho que é uma coisa meio indígena, que isso aí já tem a ver com indígena. Porque o Overá eu ganhei. É isso. É. Quando eu estive na aldeia Guarani, e ele estava batizando várias pessoas lá e falou que eu tinha que ser batizado também. E eu aceitei o batismo. E o que quer dizer? Overá significa aquilo que brilha. É a referência ao relâmpago, uhum, né? A arma de Tupã, né? Que é o relâmpago. E você é sagitariano, né? Sou sagitariano. Então é fogo? Sou fogo, mas tenho ascendente em peixe. Ah, tá. Que essa... É, sou um chazinho. Sou um chazinho morno, porque o fogo do Sagitário, né, é um fogo brando, é aquele fogo que você acha que não vai queimar, mas queimou tudo. Né? Vai devagar, é, ainda mais com ascendente peixe. É, o Áries é aquele fogo, é, puf, mas passa logo. É, palhou. Paia, né? É, o Leão já é aquele fogo mais contante, assim, mas eu te dizendo, eu tô aqui. Né? Eu acho que o Sagitário mira lá na frente, né? Ele acende aqui, mas já vai pegar lá na frente. Isso aí, eu gosto dessa coisa, desse signo, assim, eu me identifico. Você bastante. Se identifica. É, eu me identifico bastante. Que legal, né? Cara. Ô, Moreno, será que não está na hora de você dizer alguma coisa através da música aí? Você está sentindo ou não? Sim, você quer contar mais história aí? Eu conto uma, mas já essa história tem a ver com a viola e tem a ver com os caminhos que eu vivenciei, onde eu fui, estive e encontrei pessoas que tocavam viola, né? Lugares. O nome dessa música é Brasil Viola. Ela tá no Spotify, tá no... Eu gravei com o Ivan Vilela o CD Viola Paulista. E ele exigiu que eu gravasse essa música. Essa música. E ela começa assim. Chora, viola, chora no coração do tocador, que canta pra loira e morena, não faz distinção de cor. Chora, viola, chora, teu ponteio aqui festeja. É certo que da viola nasceu a música sertaneja, que hoje já tem esquecido, já tem deixado de lado, mas saibam que no Brasil inteiro a viola tem o seu legado. Chora, viola, chora, de norte a sul do meu país, brotando da alma do povo a nossa música raiz. Chora, viola, chora, do divino ao santo ex, que Jesus Cristo e São Gonçalo abençoe a nossa viola outra vez. Onde mais encontra a viola que nos braços de um tocador, que canta a nossa terra em prosa, fazendo versos pra morena flor. E é na casa de gente boa que se abre 6 de janeiro, com a mesa farta e bebida, foliões tocam pro festeiro. Pode-se achar viola nas cirandas de Paraty, Soverino toca o bandola lá no sertão do Taquari.
subindo depois em Cunha, mato dentro foi visitar um tal violeiro novo, em São Luís foi tocar. Canta viola Brasil, Brasil viola Brasil, canta viola Brasil, Brasil viola Brasil. Ei meu Brasil. Olha esse meu nome. É nas festas de São João, todo o povo da vizinhança, quase a casa não dá conta não. Em antes reza o rosário, juntos mostram a devoção. Depois disso vem com milança e os moços dançam o catirão. Não viola, Mato Grosso tem em Goiás, tem folio, ponteio, chora, chora, lá nas roças de Minas Gerais. Em São Paulo, que é interior, também canta um Brasil viola, na lembrança do país bonito, esquecido violeiro acorda. Canta viola Brasil, Brasil viola Brasil, canta viola Brasil, Brasil viola Brasil. Diretamente do Vale do Paraíba. Assinanda. Vai chover. É mentira. Brasil viola Brasil, canta viola Brasil, Brasil viola Brasil. Parabéns. É um Nossa. Brasil que eu acredito, esse é o Brasil que eu acredito. Cara, emocionei, viu? Porque a sua música vai além da letra, tem um negócio aí da fonte que ela vem. Parabéns. Valeu, toca. Obrigado. Essa é uma parceria de letra com a minha falecida esposa. A Érica, ela gostava de escrever e tem trechos aí que ela estava lendo Guimarães Rosa, sabe? Aí tem um trecho aí que ela falou, olha, tem uma coisa que dá pra usar aí, que é aquela parte que fala em antes, vó reza o rosário, juntos mostram a devoção, depois disso vem com milança e os moços dançam o catirão, que tem muito a ver, né, com a cultura popular, com a roça, com o campo, com os festejos. O Luiz Perequê, que é um cara que, não sei se você já entrevistou, que é de Paraty, poeta, cantautor. Não, ainda não, eu preciso ir lá. Sara. Deixa eu dar uma passada aí, cara. Tô convidado, mas não fui ainda, Paraty. Eu tenho contato dele, se quiser passar. Quero. Ele fala uma coisa muito, muito bacana, o Luiz. Ele diz que o problema dos grandes centros, das metrópoles, assim, é que as pessoas, antes nas pequenas comunidades, elas eram envolvidas. Aí vem um tal de desenvolvimento, e aí as pessoas começaram a se desenvolver, não se envolvem mais. Lindo, né? Lindo. Então eu tenho que dar o crédito pro Luiz, que ele é... Muito legal. Né? E tem uma música que é uma música muito especial para mim, que... Eu canto essa música desde o berço. Eu aprendi a letra dela, eu fui ler depois de velho. Depois dos 40 anos que eu fui ler a letra. Quantos anos você tem? Eu tenho 52. 52, tá. Você nasceu em 70, né?
70. Isso. E minha mãe sempre cantou essa música, a gente sempre cantou junto, canta junto. Minha mãe canta bem, viu? É? É, canta bem. Você já cantou com ela já, depois, agora? Já fizemos uma coisa ali, peguei ela num vídeo, ela não gosta, né? Peguei ela num vídeo de surpresa, postei no Facebook. Ela ficou brava, ai, como é que você faz isso comigo? E até, e ela, minha mãe é muito caipira, mas muito, assim, ela tem um jeito muito caipira. Até meu pai, ele brincava, né? Eu tive que parar de beber, mas aí eu casei com sua mãe porque eu não podia ir pra mesa sem uma caipirinha na mesa. Do lado do pai e da mãe, você tem origem rural, então? Então, minha mãe, ela é mais rural que o meu pai. O meu pai, ele vem, nasceram na mesma cidade, se conheceram em Campinas, de origem rural. Só que meu pai, ele foi para Guaxupé, ele morou em outros lugares, mas... E o meu avô era eletricista, ele trabalhou em usina. Ah, sabe? Então ele ia viajando. Então meu pai, ele teve esse contato mais urbano, tanto bem que meu pai trabalhou na construção civil em Campinas, como eletricista, teve empresa, né, relacionada a essa área da... Né, fazia, inclusive, industrial, eletricidade industrial. E a mãe era caipirinha. E a minha mãe, muito mais, porque ela foi para Campinas, na época do êxodo rural mesmo, assim, num caminhão que tinha uma cabrita, um bezerrinho, um porquinho, entendeu? O meu avô, ele foi acochado por latifundiários, ele vendeu as terras a preço de banana no sul de Minas Gerais. E a grana que ele, que tinha muitos alqueires, deu para comprar uma casa menor que essa aqui. Olha. Com um quintalzinho desse tamanho. Né? Então, assim, a minha questão social... Vem daí também. Porque, assim, eu sei de onde eu vim. Né? E sei o que aconteceu com a minha mãe e com o meu avô, porque eles não tinham instrução, não tinham conhecimento para poder lutar por direitos. Né? Eles eram pequenos produtores? Seu avô era pequeno produtor rural? Isso, de café, inclusive. Ah, de café. E a minha mãe fala muito de plantação de café, e que ela trabalhou. E ela veio com 14, 15 anos, com 11 irmãos. Peraí, mas ele vendeu a terra e botou cabra no caminhão, botou as coisas? Foi, veio pra cá. Eram os bens. Era o que ele tinha, o que tinha restado de bens, o resto, com as cabeças de boi, assim, vendeu. É. Mas ele veio com um bezerro, uma vaquinha, com certeza, pensando em fazer alguma coisa por aqui. Em Campinas. É. Olha. E aí, só que o recurso que ele tinha não deu pra... Quando ele chegou e viu que não dava. É, não dava. E essa época que todo mundo fala, não... Vamos lá para São Paulo, vamos lá para... É, desenvolvimento. É, para poder... Achando que as pessoas iam ter uma melhor... Algumas tiveram, né? Não... depende do que estava buscando, né? Mas foi aí que as favelas foram criadas. E aí que eu acredito que foi desviado o sentido da música sertaneja. Sim. A música sertaneja, ela começou a ficar meio urbanoide. Esse pessoal começou a frequentar prostíbulo. E nasceu esse tipo de letra que, assim, de baixíssima qualidade. Você acha que tem a ver com a... Eu acho que tem a ver com esse... Com essa coisa de mudar o estilo de vida, não se entender onde você está e começar a frequentar lugares que se você tivesse na sua comunidade, você não estaria nesse tipo de ambiente, né? Você não viveu isso, né? Talvez aqui você encontre um pouco, né, nessa área rural, resquícios desse jeito de viver antigo, né? Que tinha mais solidariedade. Sim. A gente anda por as ruas aqui, hoje a gente estava esperando uma entrevista, passou uma mulher, depois ela voltou e ela veio conversar com a gente. Sim. Uma mulher, uma senhora. Sim. Parou com dois estranhos na estrada, assim. As porteiras abertas, a gente foi numa casa ali, a porteira estava aberta. Sim. Então, esse tempo, né, talvez é o tempo que você está falando, que as pessoas se envolviam, sim, né? Sim, sim, é o tempo da minha mãe, porque ela fala com muita saudade. E tudo isso para cantar uma música chamada Tristeza do Jeca, do Angelino de Oliveira, que acho a música mais linda do cancioneiro popular, da música caipira, é a Tristeza do Jeca. Para mim, sim,
E é muito linda a história do Angelino com essa música. Depois, no final, eu conto. Tá bom. E aí eu fiz um versinho que tem a ver com a minha mãe, tem a ver com o povo daqui, que antecede a tristeza do Jeca. Meus ponteios não buscam mais a complexidade acadêmica ou erudita. Nem tampouco minha poesia almeja a supremacia da retórica e menos ainda o elogio dos doutores das letras. Busco simplesmente a essência da vida no linguajar singelo do meu povo, em sua harmonia de melodias quase tão exatas. Porque o simples, gente, o simples é o extraordinário disfarçado. Nesses versos tão singelos, minha bela, meu amor, pra você quero contar o meu sofrer e a minha dor. Eu sou como um sabiá, quando canta só tristeza, desde o galho onde ele está. Nessa viola eu canto e gemo de verdade. Cada toada representa uma saudade. Nessa viola eu canto e gemo de verdade. Cada toada representa uma saudade. Eu nasci naquela serra, num ranchinho beira-chão, todo cheio de buracos, onde a lua faz clarão. Quando chega a madrugada, lá no mato a passarada principia um barulhão. Nessa viola eu canto e gemo de verdade. Cada toada representa uma saudade. Nessa viola eu canto e gemo de verdade. Cada toada representa uma saudade. Vontade de chorar. E o choro que vai caindo, devagar vai se sumindo, como as águas vão pro mar. Nessa viola eu canto e gemo de verdade. Cada toada representa uma saudade. Nessa viola eu canto e gemo de verdade. Cada toada representa uma saudade. Que delícia, cara. É, essa aqui é da roça, essa aqui tirou leite, pé descalço. Ah, então. Não parece? Parece. Parece? Parece? Oh, desculpa aí. Eu acredito, olhando pra ela, vendo o jeito que ela se coloca, o jeito que ela fala. O sotaque. Só, é, lógico que tem toda uma elegância, né? Mas é isso aí. É, não é Jeca, não é, mas nós é joia. É isso aí. É Jeca com orgulho, né?
É lógico. E a história da tristeza do Jeca, né, que diz que quando o Angelino, ele se mudou, ele era dentista, sabia, Angelino? Não. Era dentista. Ele fez essa música, compôs ela em 1919, Tristeza do Jeca. Foi gravada pela primeira vez em 1926 por Cornélio Pires, naqueles programas de rádio, quando começou essa coisa das duplas. E da rádio aqui no Brasil, né? Uma história, assim. E diz que a Tristeza do Jeca, depois dessa época que o Cornélio gravou, ela se tornou, e é uma das músicas mais famosas do nosso país, a Tristeza do Jeca. E ele se mudou para um lugar, ele ia, acho que é Botucatu, ele ia fazer um consultório e tal, desceu, acho que na estação, e tinha um menino que estava acompanhando, carregando as malas, sabe? E aí o menino começou a assoviar uma música que ele falou, ué, não acredito. E começou a assoviar, e quando foi ver, era a Tristeza do Jeca que ele estava assoviando. Ele, ô menino, você conhece a música? Ah, conheço a música, é linda demais, é uma coisa mais linda do mundo. Mas você conhece quem fez? Ah, eu não conheço, mas essa pessoa deve ser uma pessoa maravilhosa. Para fazer uma música dessa, tem que ser uma pessoa. E disse que ele deu um abraço no menino lá, que tava carregando, assim. O Paulo Freire, acho que conta essa história com mais detalhes. Né? Admiro muito o Paulo Freire também. É outro defensor da viola Rio Abaixo, né? É uma figura. Ele, o Paulo Freire e o João Arruda. Também outro violeiro bom, tá morando agora em Pocinhos, em Minas. É de Campinas, o João Arruda, mas tá morando em Minas. Paulo Freire também é de Campinas, né? Se não é, ele tá lá, ele, né? Tá, ele é de Minas, ele é do Triângulo Mineiro. Né? Se vê o jeito dele, ele permanece com o sotaque. Eu acho legal isso aí, né? A pessoa não perde a origem, né? A origem e tal. Mas você, quando canta, você carrega no sotaque, né? Não, mas é natural. Vem espontâneo. É porque é assim. Porque assim, minha mãe fala assim. Não, porque minha mãe fala assim. A mãe fala assim? É, fala assim. É que assim, como eu sou meio metropolitano, cosmopolita. É, cosmopolita, estive em vários lugares. Então tem assim até uma mistura. Porque, inclusive, eu já tive. No Uruguai, na Argentina, no Chile, participei de um festival na Colômbia, onde eu fui o único brasileiro, e fui lá porque eles me convidaram por causa da viola. Mas você foi se apresentar lá? É, tá. Fui me apresentar e dar uma oficina falando sobre a viola caipira. Viola caipira. E você teve a oportunidade de beber lá e alguma coisa assim da cultura local, não? Na Argentina, no Chile, na Bolívia, né? Na Colômbia que você foi? Colômbia, Argentina, Uruguai e Chile. Eu tenho... Não deu tempo. Eu tenho várias coisas, porque eu toquei no grupo Tarancón, sabe? De música latino-americana. Eu sei, o Tarancón se tocou. Então, toquei com eles uma época e tal. E eu falo, assim... Habla espanhol. Me defendo. E gosto muito da coisa do folclore, né? E eu tenho composição em espanhol e tal. Você compôs em espanhol? Compôs. Então você fala alguma coisa bem, né? Falo, compôs em espanhol. É que é uma música que ela fica mais caracterizada quando tem sopros e tal. É. Mas eu vou mandar para você uma versão que eu gravei com gente da Espanha, da Argentina... da Argentina, do Paraguai, isso aí, são os países Brasil, Argentina, Paraguai e Espanha. E eles gravaram uma música comigo chamada Inti Raymi. Sabe o que é o Inti Raymi? Não. É a festa do sol. Inti, eu acho que é o sol. Sol, né? E Raymi é festa. Ah. É o ano novo dos incas. Calendário inca. É, no calendário inca. E o cara que tocou flauta... Ah, um peruano também. O cara que tocou flauta é peruano e fala quechua, né? E fala... Sei. E o paraguaio fala guarani. Fala guarani. E eu precisava de alguém que falasse guarani, porque eu tenho um amigo que é paraguaio,
E eu tentava falar, cantar em Guarani e Monentá, tá ruim isso aí. Não é, é difícil, aí, né? É uma língua mais... Aí eu falei, então eu vou arrumei um Paraguai só pra cantar o refrão da música. Um Paraguai verdadeiro. Paraguai pra cantar a música Inti Raymi, que é uma música que fala sobre a mescla da América Latina. Uhum. Né? Fala dos negros, do branco, do indígena. E aí falo na letra que o meu lado branco chora de vergonha. Né? E o meu lado negro chora de saudade. E que o meu lado originário, eu chamo uhum. de povos originários, me estimula a lutar. Que legal, cara. Nessa letra eu falo isso. Isso tem nos seus Spotify? Tem no YouTube. YouTube. No YouTube. E como que a pessoa te procura? Se depois você quiser passar os links, a gente coloca na descrição para a pessoa ir eu atrás. Eu passo. Me encontra no Instagram, né? Arroba morenoverá.violeiro, né? E Facebook, Moreno Verá. Moreno Verá, acho que só tem você, né? Acho que sim. Marcelo Guedes tinha vários. Tinha vários, é. Mas Moreno Verá só... E no o Viola, Causa e Prosa, que é o Moreno Verá, Viola, Causa e Prosa, é o canal do YouTube, onde eu também fazia umas entrevistas. Ah, né? É? Você gosta da entrevista? Eu fazia uma imprevista, Imprevista. Porque era imprevisto mesmo. Mas tinha esse nome mesmo? Não. Chamava Tarde de Quarentena. Eu comecei a fazer na época... Na pandemia. Eu, na verdade, um amigo meu do México, chamado Alfonso Lirikovsky, ele tem um canal chamado Fórum Lirikovsky. E ele falou, Moreno, eu não consigo entrevistar os brasileiros. Ele me entrevistou. Aí ele perguntou, você não quer fazer uma parceria? Você entrevista os brasileiros? Então a gente fazia um programa. Ele liberava o link desde o México. Né, como é que chama? Do canal? Do canal. Esqueci o nome do link. Não, do link mesmo. Desses... Pra fazer... Porque aí passava no YouTube... Ah, eu sei como é, tá. Passava no YouTube dele, no meu YouTube... Isso é StreamYard. Isso aí. Passava no YouTube dele, no meu YouTube, no Facebook... Tudo ao mesmo tempo. Tudo ao mesmo tempo. E no Facebook é de um coletivo que a gente tem chamado Círculo de Cooperação Latino-Americano de Músicos. Uhum. Então, a gente faz parte desse coletivo, que faz parte da URI, que é a Iniciativa das Religiões Unidas. Ah. Que eu faço parte desse grupo que é internacional. Tem na Ásia, tem na Europa, na Oceania, na América Latina toda. Como é que acha isso, se a pessoa ficar interessada? A pessoa é só fazer... Como eu faço parte da área América Latina e Caribe, né? Porque a gente é separado em partes para poder dar uma atenção mesmo ao território, né? Então, o site é www.urialc.org. Depois eu passo esse... Tá bom. E aí tem as ações que a gente faz, sociais, no mundo todo. Uma das... A nossa coordenadora é da Venezuela. Ela é uma venezuelana. Inclusive, ela é crítica ferrenha do Maduro. Ela, inclusive, mudou, ela era chavista e com a ascensão do Maduro, porque desvirtuou. É porque desapareceram alunos dela. Desapareceram. Autocrata não funciona. Pode ser de direita, de esquerda, lado, né? não importa. Acho que a gente tem que lutar, prezar pela democracia. Da ditadura, jamais, em nenhum sentido, né? Legal. Acho que é isso aí. Ô Moreno, e a coisa assim, você falou que gravou a Inti Raymi, né? Vocês gravaram presencialmente ou cada um gravou? Cada um gravou no seu lugar. Então, a minha pergunta é justamente essa. Como é que você está vendo toda essa tecnologia da informática, da internet, trabalhando junto com a música? Pelo jeito, você navega muito bem nesse território, né? Eu acho que, assim, estou aprendendo. Estou aprendendo. Eu tenho a dificuldade mais da divulgação, mas fazer as coisas eu consigo. Eu tenho um amigo, um parceiro na Argentina. Divulgação, eu sou da divulgação, né? Então, eu sei. Por isso que eu estou aqui, né? Fazendo essa parceria. Eu tenho um amigo chamado Tino Covorcier.
É um parceiro na Argentina que ele trabalha com mixagem e masterização. É um dos melhores do mundo. E a gente começou a se integrar na pandemia. Já conhecia que ele veio no Brasil. Ele começou a namorar a esposa dele na minha casa. Ele casou com uma brasileira. E esse menino, ele é muito bom. Eu mando, gravo com o celular, né? Gravo dentro do Com o carro, celular. dentro do carro. Olha, olha o estúdio. Olha Estúdio. para onde foi. Então, gravo com o celular. Eu tenho um celular só de gravação, Xiaomi, chinês, mas bom. Bom. E um microfone muito bom e um programinha básico, assim. Aí eu mando para ele em Wave e ele pega e melhora o som. Só que eu gravo com um metrônomo. Eu pego, por exemplo, um ritmo, eu quero fazer um maracatu. Hipoteticamente, eu acho na internet um ritmo de maracatu que eu queira, 90 BPM, 150 BPM. Coloco o fone de ouvido e faço a base em cima daquilo. E aí, com essa base, aí eu gravo a voz posteriormente, escutando o que eu fiz, certo? E mando para ele arruma. Tendo essa base, eu mando para os amigos no redor do mundo. E eles gravam nas suas casas. Um grava no estúdio mesmo, outros gravam no celular. E eles mandam e ele E o monta, argentino finaliza. finaliza, monta. Gente, que fantástico isso. A gente fez uma versão ibérico, hispano-brasileira, hispano-ibérico, bom, ibero-americana, Ibero-brasileira. da música Paz do Gilberto Gil, Ah. cantado em português e espanhol, simultaneamente por várias, inclusive o Leandrinho Barbosa. Daqui? Daqui é um parceiro, parceiraço. Esse menino é de ouro. Esse menino, eu amo o Leandro Barbosa, ele é figura. Ele e a Amanda, a irmã, eles têm uma dupla chamada Lampião e Lamparina. Que lindo, né? Vale muito a pena, vale muito a pena. Então, além dele ser estrambelhado, mas é que estrambelhados é uma Ah, é, tem coisa. estrambelhado. É o carnaval. Eu gosto do carnaval, gente, mas pra mim a festa é a festa do divino. É do É a do divino. divino. E então, ele participa. E aí, gente de vários, da Venezuela, da Colômbia, tem muito lindo, ficou muito legal essa versão. Porque a gente fez um festival aqui internacional, Em São em Luís? São Luís, e eu trouxe. Foram quatro brasileiros e o restante desses lugares da América Latina: Colômbia, México, Venezuela e Venezuela, que vieram aqui. Vieram aqui? Vieram aqui. Cantaram no coreto, no coretão. A prefeitura apoiou, a Ana foi muito muito parceira nesse sentido aí, né? Dá um tempinho lá, se o caminhão passar. Eu também já tá, vamos caminhando pro final, né? Porque tá bom, né? Não, eu sou insaciável, né? Insaciável. Eu vou perguntando, porque tem muita coisa. Tá bom, mas então. Mas você estava falando bem de São Luís de Paraitinga, essa E gestão aí, né? então, nesse sentido cultural, Tá bom. tá bom. O que que você acha de São Luís do Paraitinga? Porque quando a gente chega em São Luís do Paraitinga, parece que a gente está em outro tempo, né? Você percebe naturalmente isso, talvez por isso até você estacionou aqui, Sim, né? não, Como é que é eu isso? vejo que tem muitas coisas positivas É, sim, vou falar delas. e falar delas. Então, assim, que tem um povo muito acolhedor, que tem pessoas, tipo o seu Renan Martins, ele me adotou. Me adotou mesmo. E, assim, eu fico até emocionado, choro, do seu Renan. É um É o mestre, é um mestre, mestre. ele é a figura do mestre. Porque tem muito mestre aqui, tem os outros mestres, certo, da cultura popular aqui. Só que tem um ego, um negócio assim, O seu sabe? Renan é por natureza, O não seu é, Renan, não não, tem que é a ser, humildade pura. tem que anunciar, né? Não, e ele faz. Ele tá com 85 anos e agora ele tá indo a cavalo daqui da Cachoeirinha de Catuçava até São Luís a cavalo Pra fazer a para cavalhada? fazer a cavalhada. É amanhã? Hoje. É hoje? É hoje. Ele tá indo, Tá então? indo, tá indo. Porque diz que não deu certo o caminhão para todos os cavalos. Então ele vai Em vez de ele montado. mandar um cara mais jovem Vai fazer ele. isso, ele que Mas quer ele isso? é jovem. Ele é Ele jovem, é jovem, né? ele é jovem. Ele é um menino. É. Né? Então, e aí essa conexão com o povo que compartilha, que se ajuda mutuamente, isso aí.
eu acho lindo que... Ainda é vivo isso aqui, né? Ainda é vivo. E a coisa do carnaval que é mantido com as marchinhas, aqueles blocos tradicionais, né? Isso. Então, eu acho muito legal, mas eu gostaria que fosse menos. Menos gente, sabe? Que fosse menos um evento e mais uma... E mais uma ação cultural mesmo, né? Mas aí tem o pessoal que quer o turismo. É, tem a coisa da grana, né? Da grana. E eu nem acho que dá tanta grana, não. Olha, é. Sei lá, eu apostaria que a Festa do Divino tem um público que traz mais recursos para São Luís do que no Carnaval. Uhum. Se for contabilizar. Uhum. Porque... Mas aí é uma coisa da juventude, que gosta e que quer e tal. E tem o barulho também, né? Tem barulho. Afora o barulho. Teve o carnaval, quando não teve carnaval, é o carnaval que eu gosto. Sabe? Quando a Ana fala, não vai ter carnaval. Aí tem. Aí que bom. Aí quem quer ir, que aí vai é mesmo, a essência, né? Da coisa, né? É. Agora esse negócio aí de. Eu não sou muito. Eu acho que a gente tem que melhorar o turismo aqui, mas pensar no turismo cultural, pensando na roça, certo? Tem que ter transporte público aqui. Por isso que você estava fazendo abaixinado. Não só por causa do morador, mas por causa do turista. E vem, né? Ah, é mesmo, mas vem o turista também. O turista quer vir aqui na feirinha de Catuçava. Como é que vai fazer? Não vai vir. O turista quer ir no Núcleo Santa Virgínia. Às vezes ele quer vir numa festa aqui, festa São Pedro. E ele tem carro, certo? É, mas ele se perde aqui, né? Não, mas mesmo ele quer beber, quer tomar uma cachaça. E não quer voltar dirigindo, porque não pode, né? Então, podia fazer um transporte. Então, tinha que ter um transporte. E a criança, o adolescente, quer fazer o Projeto Guri lá em São Luís. Não pode fazer. E o Projeto Guri é legal aqui, porque só tem professor classe A. Professor de violão é o João Gaspar. É um menino incrível, incrível. O João Gaspar é uma figura, além de ser muito humilde, simpático... É um grande artista que tocou com o Gabriel Satter. Ele que fez os arranjos da música, acho que foi Amor de Índio, do Beto Guedes, no Pantanal. Que, sim. Não sei se era que foi essa, não foi essa, foi essa mesmo, né? Tem que ver se... E ficou muito lindo. E é um cara daqui. Quer que dá aula aqui pra criançada. Sabe? É demais. E impedir as crianças de ter esse acesso é muito... E outras pessoas que iriam fazer faculdade em Taubaté, não tem um horário para voltar à noite. É. Sabe? A gente precisa disso, né? É uma coisa assim, tudo que a gente tem hoje em dia, de direito trabalhista, de direitos humanos que a gente adquiriu, foi por causa de luta, gente. Não tem, sabe? Não caiu, sabe? Não é uma benesse que cai do céu, não, né? Pessoas sofreram, pessoas apanharam, sabe? Por conta disso aí. Apanharam no sentido metafórico e no sentido literal. Também. Né? Muitas vezes, né? Então a gente tem que lutar por isso. E eu estou nessa luta agora. Né? Ô Moreno, você sabe, você falou de transporte público. Quando eu viajo para outras localidades, outros países também, um jeito de eu conhecer o lugar é entrar num ônibus que eu não sei para onde vai. Então, e ele me leva. Sim, pois é. Aqui podia ser assim também. Pois é. Ó, você põe Paraty, você vai para qualquer praia de ônibus. Você vai para Trindade, vai para... Tem lugar que não tem acesso, né? Por estrada, só que de barco, né? De barco. Mas você chega a um ponto até de ônibus que você pega o barco e vai. E tem essa conversa, que você vai conversando com os locais, né? O pessoal da... Ah, isso essa é a riqueza, essa, né? É a riqueza, conhecer o povo. É. Conhecer o povo, eu acho que é a coisa... Que a riqueza mesmo é o povo, né? É o conhecimento da cultura local, dos hábitos, da alimentação, né? Se bem que eu sou restrito, sabia? Lactose, glúten, essas não, coisas? Não, não, eu não como carne. De nenhuma espécie? De nenhuma espécie. Nem mas de você peixe. É vegano, então? Não, eu consumo queijo e derivados. Ah, ovo não? Ovo. Ovo também? Ovo eu consumo. Eu parei com ovo, mas sabe por que eu voltei com ovo? Porque minha mãe é boleira de mão cheia e eu não tava comendo os bolos dela mais. Aí ela ficava problemão. Triste. Ficou doente, assim, ah, eu não acredito, você não vai comer o meu bolo que tem ovo. Aí eu peguei, quer saber, mãe, vamos embora, vai.
Aí pão de queijo e ovo. E aí, e também porque fica muito difícil você ser vegano andando pelo mundo. Andando pelo mundo, é verdade. Mas vegetariano dá, vegetariano. Vegetariano mais Você fácil, sofre um pouquinho, mas. é. É, mas E, ainda mas dá. assim, eu fiquei muito mal de saúde uma época e eu fiz um voto para São Francisco de Assis. Que, assim, dos santos católicos, é o meu predileto. A parte de Santinho São Gonçalo, não fico sem homem. Santinho São Gonçalo, que é o protetor dos violeiros, né? É mesmo? É, mas São Francisco, a história dele é demais. É muito Aí os lindo. animais, né? É a coisa com os animais, ele é o santo protetor dos animais. Então, eu prometi para ele que não ia mexer Ah, então foi com uma os irmãos. promessa que você É, fez quando estava doente. isso. Olha só. E aí eu sarei mesmo e aí Manteve. mantive isso aí. Se eu comi foi por engano ou porque alguém me enganou. Tá certo, Mas é. eu, assim, de consciência, eu não. Até chego e falo. Hoje o pessoal tá meio acostumado comigo já, né? O É, já pessoal. sabe. O seu Renô já quando fala, ah, vamos na folia, tal lugar, ó. O moreno não come carne. Já avisa Já lá. avisa lá. Aí já chego lá, tem a minha canjiquinha farta, rapaz. Que legal. Né? Então tá, é muito bom essa parte aqui. Esse acolhimento, né? Ô Moreno, e projetos assim, o que já que você estava pensando que tem que finalizar já, né? Que eu pergunto mesmo. Tá bom, beleza, Mas você pode. tem seu dia aí, que eu imagino que você tenha compromisso também, né? Certo. Projetos assim, o que você imagina seu futuro? Então, é o seguinte, eu tenho vários projetos, tem uns que são como missão, né? Eu tenho aqui uma iniciativa que é desde 2008, que é uma iniciativa de orquestra de viola. Mas nós alcançamos só a camerata. Camerata por quê? Segundo o mestre Ivan Vilela, orquestra é a partir de 10 instrumentos. Então, a gente tem 8. A gente alcançou até 9, nunca passou para ser orquestra. Então, a gente tem aqui a camerata de violas SLP, que é a sigla para São Luís do Parintins. SLP, eu também coloco isso para abreviar, né? É muito É, comprido o então, para nome. abreviar. Então, e na pandemia a gente parou. A gente tinha feito a apresentação na Festa Popular de Taubaté, apresentamos na Festa do Divino, apresentamos no. No Revelando, São Paulo. Apresentamos vários como é que chama o nome da cidade? Penedo, que foi um evento, um encontro de cultura popular. Apresentamos com essa orquestra aí. E estava indo bacana, tinha até uma menina, a filha do. E aí tem gente de todas as classes sociais. Tem o Eduardo Cabeça, que é do trânsito, Sei. tem o professor João Bosco, que é professor de geografia aqui, que ele não tem o dedo. É metade do dedo só, gente. E ele é o meu melhor solista. Olha. E uma figura incrível, João Bosco. Ele escreveu um livro lindo sobre cidadania. Muito bacana, professor. É professor da minha filha. Então, tá, tem ele. E tinha a filha do Eduardo Cabeça, estava com 8 anos, hoje está com 13. Né? Tá fazendo guri, tá fazendo violão agora. Mas na pandemia parou. E agora estou retomando de novo. Mas é uma iniciativa voluntária, eu não ganho um tostão. E eu pegava o ônibus da 1 hora para ir para a cidade, dar umas aulas na terça-feira. E às 6h30 eu dava essa vivência. E um dos alunos, eles se organizam para me trazer. Porque não tem ônibus depois das 6 para. Então eu tenho esse projeto e eu quero. Então essa última vez eu fui 7 horas da manhã, gente, para estar lá. Só que eu fui lá. Dei uma pequena vivência pro pessoal e fui para a Câmara falar na Câmara dos Vereadores. Tá no Instagram, no Facebook, essa fala eu botei aí porque não dá pra gente, né? Então tenho esse projeto, que é uma coisa muito importante, e eu tenho um trabalho de compositor, né? Eu sou uma releitura. Então aí eu convido músicos assim profissionais que me acompanham, que são amantes da cultura popular. Tem o Rafael Gandolfo, que mora em Paraty, mas que ele era de. Onde tem o conservatório lá? Tatuí. Tatuí. Ele era do conservatório de Tatuí, está morando em Paraty. Tem o menino que é percussionista do Tarancon, o Jonathan Andreoli, que toca, sabe tudo dos ritmos da nossa cultura e da cultura da América Latina inteira. Toca vários instrumentos, ele me acompanha. A Ieda Terra, que mora em Ubatuba,
mas que ela é da cidadezinha chamada São Miguel Arcanjo. A gente foi lá na cidade dela tocar. Tem um São Miguel Arcanjo, cara, do tamanho original, assim, 1,80 m. Tem o São Miguel lá na cidade. E o João Oliveira, que é um violonista, guitarrista, tá batiando. Comigo ele toca violão, porque o som que eu faço é todo acústico. Eu não uso guitarra, não uso teclado, não uso bateria. Mas você tem um amplificador, você tem um captador aí, né? A gente tem o captador, porque precisa para se apresentar, né? Para amplificar. Grande audiência. Mas o meu som é um som acústico. Assim, o trabalho que eu faço é acústico, né? Onde eu toco canções minhas, canções do Eupídio dos Santos. Faço realmente um mercenário, que eu acho o Eupídio dos Santos um gênio, né? Pela versatilidade dele. E também clássicos da música caipira, né? Como A Tristeza do Jeca, Vide Vida Marvada, do Rolando Boldrin, músicas do Tião Carreiro também. Eu toco música do Tião Carreiro, se bem que tem músicas que eu não sou a favor da letra, então eu faço instrumental. Ah, você não canta? É, não canto. Uhum. Eu, assim, quando a música é muito ofensiva para as mulheres, ela, ou tem alguma coisa de preconceito, de xenofobia racial, eu não canto mais. E lembra daquela que o Chico Buarque, recentemente, eu não sei se ele deixou de cantar, ou o que, que ele fez, eu não me lembro qual era. Ah, eu não sei qual que é essa música. Eu sei que teve um bafafá aí e tal. Teve, então. Mas você é a favor, então, de não? Eu sou a favor de não, de não cantar mais. Mas por que não cantar e explicar o contexto onde ela foi criada? Acho que a gente pode fazer uma versão. Acho que a gente pode fazer. Você é a favor da versão. Eu tô querendo fazer uma versão do Pagode em Brasília. Mas é que tem que ser muito ousado para conseguir encaixar tudo, né? Mas eu gostaria de fazer uma versão, mantendo as partes boas, porque tem parte boa. Sim. Né? Quando ele fala de pra pessoa que tá presa, ele arruma advogado, né? Que foi preso injustamente. Isso aí, eu acho legal, mas, pô, bater na sogra de laço dobrado, sacanagem. não é sacanagem? Sacanagem, não pode. Guri, eu tô querendo fazer uma pergunta pra você. Isso, faça. E eu me interessei muito pelo projeto Guri, porque eu não conheço nada sobre isso, mas parece que é uma coisa assim tão bonita que vocês estão fazendo, tão importante. Isso aí inclui só as crianças, então? É, até 18 anos. Vocês ensinam música. Então, mas o meu projeto... Ah, você está querendo participar também. O meu projeto é a parte do projeto Guri. Esse da orquestra de violas... Já pode ser adulto. Pode ser adulto, só que não é para iniciante. Esse é para quem já toca algum instrumento, ou se toca violão, a gente transfere para viola e vai ensinando. Então não é criança, né? Não, pode ser criança. O meu é criança, adulto. É tudo. Tem uma vocação para a música. Fora isso, eu dou aula particular. De viola e de violão. Uhum. Eu dou aula particular. Vai deixar o seu número aí? O meu número é... 012-997-03-5241 para ligação. E o WhatsApp é 19-98433-6416. Né? E tem um e-mail também, que a pessoa pode querer falar comigo por e-mail, que é morenooverá, tudo minúsculo, tudo junto. Sem acento, porque sem não, acento, não tem, né? Sem acento, morenooverá@gmail.com. E esse também é o Pix, para quem gostar. Né? É isso aí. É isso daí. Você sobrevive da música? Eu sobrevivo da música. Da música. Eu tenho um auxílio, assim, que ajuda com as crianças, por conta... O falecimento da mãe? Da mãe. Mas a conta não fecha. Não. Não fecha. Porque eu tenho que ajudar o menino de São João del Rei, que faz universidade lá, com aluguel, com alimentação... E tem que manter isso aí, e tem que também, a coisa de terapia, a menina aqui também é autista, eu tenho dois autistas. Dois autistas. Né? E, assim, tô com uma companheira linda, maravilhosa, atual esposa, que é a Rúbia Constantini, que ela é narradora de histórias. Ah, que legal. Ela conta histórias, ela a gente, fiz muita coisa com o Ditão Virgílio, sabe? Sim. Acompanhei o Ditão fazendo ponteios no Sesc. A gente
fez muita parceria. E ela é uma pesquisadora, a né? Rubia, né? A Rubia, ela fez letras, ela fez pedagogia, ela é pedagoga. E será que ela tá aí? Não. Ela... De repente ela pode emendar aqui. Contra... Não, mas é que ela tá no curso. Ela vai fazer das 10. Ela deve estar aí. Bem silenciosa ela. É porque ela tá com fone de ouvido. É. E depois à tarde de novo. Ah, então não vai ter tempo. Tá hoje não vai. Não, hoje... já encaixava ela. Mas aí você tem um contato aí. Outro dia, né? Né? E a gente faz algumas coisas em parceria. A gente fez uma parceria, uma homenagem ao Manuel de Barros. Ah, Manuel de Barros. Adoro. E eu fiz duas músicas que são relacionadas a Manuel de Barros. Uma eu fiz para ela, pensando no que a gente quer da vida, né? No que a gente quer da vida juntos. Então, eu vou cantar aqui essa música e depois vou cantar a música que eu fiz pro Manuel, que é um poeta que me estimulou a tocar viola. Ah, é? Porque... O jeito da invencionice dele. Invencionice, é. Ela falou, puxa, eu posso inventar também. Então, liberou, né? Liberou. Que então legal. Eu gosto de inventar. Eu não sou. Eu sei um pouco de teoria, de harmonia, mas eu gosto. É tipo o que o Jimi Hendrix falou, que a guitarra é um tubo de ensaio. A viola, pra mim, é um tubo de ensaio. E o Manuel me inspirou nisso. Que ele legal. Me deu coragem. Eu falei, poxa, né? Como é bom essas pessoas que ousam antes da gente, né? Falar, não, pode vir que é bom. É, e assim, e também quem me estimula muito e me incentiva é o Ivan Vilela, que ele é uma pessoa generosa. O Ivan, a gente vai tocar agora dia 2 de junho no Sesc Taubaté, e eu sei que ele ajoelha pra ficar no mesmo nível aqui, ó, pra tocar. Eu tenho certeza disso aí. Então essa música chama Feito Pra Ela. Eu quero uma casa na roça, com quintal bem bonitinho, que tem um jardim, uma horta e um canto pro meu amorzinho. Eu quero uma casa na roça, com quintal bem bonitinho, que tem um jardim, uma horta e um canto pro meu amorzinho. Cantarei cantiga tão bela, direi olhando nos olhos, meu beijo foi feito pra ela. Olarilá, olarilá, olarilá. Será do tamanho do mundo, assim como o meu coração. Chegando terá cafezinho, a mesa posta e o pão. Será do tamanho do mundo, assim como o meu coração. Chegando terá cafezinho, a mesa posta e o pão. Cantarei cantiga tão bela, direi olhando nos olhos, meu beijo foi feito pra ela. Olarilá, olarilá, olarilá. Lindeza com rosa vermelha, a boca como fruta fosse. O encontro será no pomar, darei nessa flor beijo doce. Lindeza com rosa vermelha, a boca como fruta fosse. O encontro será no pomar, darei nessa flor beijo doce. Cantarei cantiga tão bela, direi olhando nos olhos, meu beijo foi feito pra ela. Olarilá, olarilá, olarilá. Ali vai ser de espalhar palavras de inspiração. Nascerão cantos, poesias e outras belezas virão. Ali vai ser desfalhar palavras de inspiração. Nascerão cantos, poesias e outras belezas virão. Cantarei cantiga tão bela, direi olhando nos olhos, meu beijo foi feito pra ela. Olarilá, olarilá, olarilá.
As cores são todas bem-vindas, Manuel de Barros Verão. As rosas terão Guimarães, nas almas um grande sertão. As cores são todas bem-vindas, Manuel de Barros Verão. As rosas terão Guimarães, nas almas um grande sertão. Cantarei cantiga tão bela, direi olhando nos olhos. Meu canto foi feito pra ela, meu canto foi feito pra ela, meu canto foi feito pra ela, larilá. É isso aí. Agora é pro Manuel? Pro Manuel. E ele se emociona quando ele canta. O Manuel tem uma coisa que eu, o nome da música é João de Barros Manuel. E depois, estudando a biografia dele, eu fiquei sabendo que ele teve um filho chamado João de Barros. Uau! Né? E que faleceu antes dele. Que ele perdeu o filho antes, ele viveu mais que o filho. Uhum. Né? Tanto é que só tem uma filha. Esqueci o nome dela. Entrei em contato com ela, ficou tão feliz com o projeto que a gente fez. Mandei um vídeo e tal. E aí, porque a analogia era sobre o João de Barro. Porque ele era um observador da natureza. Sim. E tal. Tem coisas que ele fala sobre o João de Barro na literatura dele. Então era uma brincadeira sobre o João de Barro, sobre o menino Manuel crescendo e tal, né? E aí, depois eu fiquei sabendo, eu achei uma grata coincidência, né? Deixa eu só ver se... Final, né? E a viola, assim, tanto essa música vai mostrar isso, ela não dá pra tocar só música caipira, dá pra tocar outras coisas, né? Eu até Pink Floyd toco aqui depois. Ah, é? É, tem um... Eu adoro o Roger Waters. Eu também gosto, né? Pink Floyd. E essa música é uma música, assim, que ela tem uma coisa mineira e pantaneira simultaneamente. Você vai ver. Essa pro Manuel de Barros? É. Mas espera aí que vai passar um carro. Tá. Eu queria perguntar também pra você, depois, sobre essas fitas aí, porque tem muita gente que não sabe o que significa essas fitas amarradas na viola. Então, esse aqui eu ganhei de presente do pessoal da Congada, né? Mas vamos, essa é da Congada, é. E o seu Renault que sabe o significado de cada cor. Ah, é? Tem, é. Cada cor cada tem um cor significado. Tem um significado. Ah, eu não pensei é. Isso, não. O verde parece que é São José, a branca é Jesus, a amarela, o vermelho é o Espírito Santo. Eu tenho, assim, eu não memorizei direito. O seu Renault, ele sabe dizer. Ah, vou perguntar, né? Pra ele. Mas isso aqui, eu participei de uma congada aqui e eu ganhei das congadeiras. Nossa, foi ganhando fita por fita ou você ganhou o pacote inteiro? Eu ganhei um pacote e depois eu ganhei duas fitas diferentes. Mas você juntou tudo? Juntei tudo. Juntei tudo, lavo ela de vez em quando. Né? Eu tive que podar ela aqui. Dei uma queimadinha aqui, sabe? Porque tava desfiando. Porque eu vejo muito o povo amarrar na bandeira, por exemplo, do Divino, né? É um pedido que é feito, um agradecimento, né? Por uma promessa. Esse aqui foi assim, em honra essas congadeiras, essas mulheres congadeiras que me deram. Eram pessoas muito simples, assim. E falar, você não tem que enfeitar sua viola tem que ser enfeitada. Pra sair na congada com a gente. Aí eu... Deixa enfeitar? Deixo. Aí, por favor. Aí, então amanhã você vai estar lá participando. Eu vou estar participando da congada que... Congo de Ouro. Na verdade são várias congadas, eu não sei o nome de todas. Sim, são várias. A gente está se unindo, vai ser uma homenagem póstuma ao mestre Lumumba. Que faleceu, o mestre Lumumba faleceu. Né? Com esse pessoal aí. E a música do Manuel é assim, ó.
observanças de uma mãe que quarava suas roupas no varal. O sabiá sabia um poeta ia crescer. Um passarinho canta no quintal, lembrando observanças de uma mãe que quarava suas rezas no varal. O sabiá sabia, um poeta ia crescer. Moleque despropositado, puxa com seu enem cantado. Cuiabá, Curumbá, Campo Grande, Pantanal, poesia descoisada lá no fundo do quintal. Cuiabá, Curumbá, Campo Grande, Pantanal, poesia descoisada lá no fundo do quintal. São de Barros veio cantar pra Manuel. São de Barros veio cantar pra Manuel. Observanças de uma mãe que quarava suas roupas no varal. O sabiá sabia, um poeta ia crescer. Um passarinho canta no quintal, lembrando observanças de uma mãe que quarava suas rezas no varal. O sabiá sabia, poeta ia crescer. Moleque despropositado, puxa com seu reino encantado. Cuiabá, Curumbá, Campo Grande, Pantanal, poesia descoisada lá no fundo do quintal. Cuiabá, Curumbá, Campo Grande, Pantanal, poesia descoisada lá no fundo do quintal. João de Barro Manuel, João de Barros veio cantar pra Manuel. João de Barros veio cantar. Viva o seu Manuel! Viva o seu Manuel! É isso aí. É isso aí, Moreno. Quer falar alguma coisa mais? Vamos encerrar? Vamos encerrar. Eu quero cantar uma música que é do Zé Modesto, antes de encerrar, fazer a última saideira, que é a música que eu estou terminando meus shows com ela. Que, assim, é uma das que eu toco no momento, assim, que eu aprendi, a mais bonita. Ah, é? É, sabe aquela música que você gostaria de ter feito? Sei. Então você tem uns filhos prediletos, né? Eu tenho. Das músicas que eu gostaria de ter feito, tem essa do Zé Modesto, chama Antífona, que fala sobre Nossa Senhora, e uma música do Chico César, chamada Deus Me Proteja de Mim. Ah, Deus Me Proteja de Mim é bom. Essa aí é muito louca. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer as duas. Tá bom. Tá? Então eu vou fazer o do Chico César primeiro. Tem aquela menina, já que falou, fala. Deus Me Proteja de Mim, tem aquela, eu esqueci o nome da menina, mas ela fala, quero me curar de mim. Ah, é, não sei o que, ferro. Fly a ferro. Alguma coisa nesse nome. É linda essa letra. É pesada essa letra. É um mergulho em si mesmo, mergulho. Né? Essa do Chico, ela é tem leve, esse mergulho, mas é mais suave. É mais divertida, né? É mais divertida. Porque ele recebeu muitas críticas, né, o Chico, pelas posturas políticas dele, né? Uhum. E aí um fã falou lá pra ele, aí ele pegou e falou que como é que ele queria que ele tirasse a questão social política da música dele, ia matar ele, uhum, né?
E ele fez essa música junto com o Dominguinhos. Uhum. Ela fala sobre esse assunto, mas de uma forma muito... Sei, mais gostosinha, ah, mais leve. É assim, ó. Para pa para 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 pa para para pa para pa para pa pa para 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 pa para para pa para pa para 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 pa para para pa para pa para pa pa para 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 pa para para pa. Deus me proteja de mim e da maldade de gente boa, da bondade da pessoa ruim. Deus me governe, guarde, ilumine e zele assim. Deus me proteja de mim e da maldade de gente boa, da maldade da pessoa ruim. Deus me governe, guarde, ilumine e zele assim. Caminho se conhece andando, então vez em quando é bom se perder. Perdido fica perguntando, vai só procurando e acha sem saber. Periga se encontrar perdido, deixa sem tecido, não olhar, não ver. Bom mesmo é ter sexto sentido, sair distraído, espalhar bem querer. Deus me proteja de mim e da maldade de gente boa, da bondade da pessoa ruim. Deus me governe, guarde, ilumine, zele assim. Deus me proteja de mim e da maldade de gente boa, da bondade da pessoa ruim. Deus me governe, guarde, ilumine, zele assim. Caminho se conhece andando, então vez em quando é bom se perder. Perdido fica perguntando, vai só procurando e acha sem saber. Periga se encontra perdido, deixa sem tecido, não olhar, não ver. Bom mesmo é ter sexto sentido, sair distraído, espalhar bem querer. Para pa para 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 pa para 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 pa para pa pa para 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 pa para para pa para pa para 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 pa para para pa para pa para pa pa para pa para para pa. Deus me proteja de mim e da maldade de gente boa, da bondade da pessoa ruim. Deus me governe, guarde, ilumine, zele assim. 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 Bom que eu me perdi hoje, viu? Pra gente poder se encontrar. Poxa vida, eu escuto falar de você também faz muito tempo, Chico. Muito. É. Muito. É, chegou a hora, né? É, essas coisas é assim, quando não combina, que dá certo. Pois é, pois é. E é legal que você faz uma coisa de gosto, né? Num, ah, é. Né? Uma coisa assim, eu vejo que você tem prazer nisso aí. É a alma que pede. É um pouco missão, sabe? É. Eu percebi que eu não sei pra onde que eu tô indo. Mas eu reconheço que é o caminho bom, porque as pessoas me dão... A resposta, feedback, né? Eles falam assim, olha, mexeu comigo, fez bem pra mim, com coisa que eu jamais imaginei, cara. Imagina uma pessoa, um brasileiro que tá 10 anos trabalhando no Japão, vê um filme desse e fala, nossa, mas eu vivi isso. E eles choram, e eu choro também quando fico sabendo, porque mexeu com uma coisa profunda, sem eu ter essa intenção. Sim. Sabe assim, é isso que é bacana, eu faço por gosto. E mexe com coisas que eu nem imagino, mas que eu vejo que são importantes, né? Legal, é legal. Eu acho que isso aí é a preservação da nossa história. É a preservação, continuidade, né? Continuidade, o compartilhar a nossa história, porque é muito importante compartilhar. Então, eu vejo que no meu trabalho, justamente eu procuro isso, onde que, o que, que nós temos de comum e que fala para todo mundo, né? Uhum. E aquela linguagem, né, que você busca, né, para ser entendido, né? Justamente. E eu também quero ser entendido, porque eu tenho uma visão de mundo tão linda do ser humano. Eu falo, poxa vida, eu quero que mais pessoas possam ver assim, que sentir assim e agir assim, né? É. Isso é um pouco do meu trabalho sem eu pensar. Eu não planejo.
eu vou fazendo, uhum. né? E acontece. Você sabe que a festa do Divino aqui, ela tem uma coisa, uma importância e uma beleza tão grande, porque ela extrapola a coisa do clero, a coisa da religião católica por si só. Aqui, por exemplo, essa congada que eu vou fazer parte, que tem gente do Candomblé, tem gente da Umbanda, tem gente espírita, tem católico, uhum. que estão junto, que vão fazer homenagem para o mestre Lumumba, que é um mestre do Candomblé, que tinha um terreiro aqui. Que eu quis filmar, mas não podia. Ah, não pode. É, não, as pessoas pediram não. É. Mas eu queria, porque é bem diferenciado o candomblé deles, né? É, então. Mas é aquela coisa, né? Não, a gente respeita, tem lógico. Que, é o ritual. Tem indígena também que não gosta. Os indígenas, de modo geral, eles não gostam também, não. Não, não. Então, e a festa é tão bonita por causa desse sincretismo que acontece, exatamente, né? É. E tem muito essa coisa da louvação dos santos negros da Igreja Católica, né? E Maria, né? Maria, a Nossa Senhora Aparecida, uma santa negra, assim, acho demais. É assim, a gente reconhecer de onde a gente veio, reconhecer. E a música do Zé Modesto, ela fala disso. Uhum. Que é assim, ó. Vamos lá. Nossa Senhora, Mãe Preta do Paraíba, dá tua bênção pra gente cantando em frente, e pela frente põe gente em nosso caminho, pra nós cantar e ter sempre alguém sorrindo. Nossa Senhora, Mãe Preta do Paraíba, dá tua bênção pra gente cantando em frente, e pela frente põe gente em nosso caminho, pra nós cantar e ter sempre alguém sorrindo. Nossa Senhora vigia, esparramos seu amor, pra que na vida a poesia não seja causa maior, não seja raspa do tempo, que se voa ligeirinho, o alimento, a sustância no caminho. Nossa Senhora, Mãe Preta do Paraíba, dá tua bênção pra gente cantando em frente, e pela frente põe gente em nosso caminho, pra nós cantar e ter sempre alguém sorrindo. Nossa Senhora, Mãe Preta do Paraíba, dá tua bênção pra gente cantando em frente, e pela frente põe gente em nosso caminho, pra nós cantar e ter sempre alguém sorrindo. Cuida que haja o afago e todo amor que ele tem, que os corações que andam vagos encontrem logo seu bem. Nessa vida sem carinho, nosso destino é fã. Que na vida sozinho tem feliz seu coração. Nossa Senhora, Mãe Preta do Paraíba, dá tua bênção pra gente cantando em frente, e pela frente põe gente em nosso caminho, pra nós cantar e ter sempre alguém sorrindo. Nossa Senhora, Mãe Preta do Paraíba, dá tua bênção pra gente cantando em frente, e pela frente põe gente em nosso caminho, pra nós cantar e ter sempre alguém sorrindo. Sinhá Preta seja abrigo nas horas de precisão, que a gente saia do umbigo e viva mais comunhão. Batendo menos cabeça, fica leve a nossa cruz. Tua bênção, Sinhá, nas encrenca, tua glória nos dias de luz. Nossa Senhora, Mãe Preta do Paraíba, dá tua bênção pra gente cantando em frente, e pela frente põe gente em nosso caminho, pra nós cantar e ter sempre alguém sorrindo.
Senhora, Mãe Preta do Paraíba. Dá tua benção pra gente cantando em frente, e pela frente põe gente em nosso caminho, pra nós cantar e ter sempre alguém sorrindo. Gente, que coisa mais linda, Mirena. Beleza. Essa que você queria ter feito. Essa eu queria ter feito. Essa música, queria... Eu entendo perfeitamente. Olha, eu tenho uma inveja boa. Mas eu fiz uma licença poética nessa conversa. Porque ela fala assim, Nossa Senhora, Mãe Preta do Paraíba, dá tua bênção pra gente seguir em frente. E pela frente, põe gente em nosso caminho para nós cantar e ter sempre alguém ouvindo. Né? Aí... Eu falei, mas o pessoal que tá, já tá ouvindo. Então eu vou falar mais, sorrindo, né? Porque aí eu tiro o sorriso de quem tá ouvindo. Que legal. Né? Eu recebo um sorriso de quem tá... Yeah. Eu fiz essa... Eu gostei do sorrindo. Acho que ficou bom, ficou bom. Foi pedi uma licença. Não conheço o Zé Modesto pessoalmente, mas já vi apresentações, vídeos assim dele. E a Selmar Coelho gravou essa música. É linda. Como que eu não tinha escutado antes ainda? Antífona. Parece que é um tipo de êxtase, né? Não sei o que é. Tem a ver com salmo, é a palavra. É uma palavra que vem do... Do grego, sei, deve ser. Ou do latim, né? Mas... A gente pode ver agora. Vamos estudar. Já, a gente já vê já o que quer dizer. É alguma coisa litúrgica, assim, É tipo ladainha, né? Se a gente for traduzir, talvez seja uma ladainha, né? Ah, é.